Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Vamos dar continuidade à história da crucificação do Senhor Jesus. Retirando-se mais uma vez, orou dizendo: Meu Pai, se esse cálice não pode passar sem que eu beba, faça-se a tua vontade. E voltando outra vez, achou-os dormindo, porque os seus olhos estavam carregados. Deixando-os novamente, foi orar a terceira vez, repetindo as mesmas palavras. Então, voltou para os discípulos e disse-lhe: Dorme agora e descansai. Eis que é chegado a hora, e o Filho do Homem está sendo entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamo-nos, eis que é chegado aquele que me trai. E estando ele ainda a falar, eis que veio Judas, um dos doze, e com ele grande multidão, com espadas e varapaus, vinda da parte dos principais sacerdotes e dos anciões do povo. Ora, o que o traía lhe havia dado um sinal, dizendo: Aquele que eu beijar, esse é, prendei-o. E logo, aproximando-se de Jesus, disse: Salve, Rabi, e o beijou. Jesus, porém, lhe disse: Amigo, a que vieste? Nisto, aproximando-se eles, lançaram mão de Jesus e o prenderam. E eis que um dos que estavam com Jesus, estendendo a mão, puxou da espada e, ferindo o servo do sumo sacerdote, cortou-lhe uma orelha. Jesus, ele foi orar algumas vezes. Ele ia e voltava. E aí ele encontrava os discípulos dormindo. E ele chamava a atenção dos discípulos por estar dormindo. Mas era um momento, não tinha como eles ficarem apercebidos, porque tudo estava caminhando para o momento. E aí Jesus alerta-os e disse: Olha, acorda, porque aí vem o meu traidor. E aí chega Judas e beija Jesus. E eles vieram com espada e com madeiras para se proteger. E um dos discípulos de Jesus arranca da espada e corta a orelha do servo do sumo sacerdote. E aí o que que acontece? Que lição que nós temos que tirar dessa história? É que Jesus estava ali e toda vez que ele precisou com que os discípulos estivessem acordados, eles não estavam. Porque o momento era propício aos acontecimentos da história. Às vezes você está precisando de alguém que anda muito com você. Às vezes você está precisando de pessoas que sempre esteve ao teu lado e você percebe que elas não estão nem aí para a sua história. Elas não estão nem aí para o que está acontecendo com você. E aí você fica chateado, você fica triste, angustiado, e você fica deprimido porque os seus melhores amigos ou a pessoa que está sempre ao seu lado não consegue perceber o que está te acontecendo. Mas Jesus, ele não se magoou com aquele momento, porque ele sabia que aquilo aconteceria. Então, meu amigo, passa a perceber a partir de agora, com o exemplo da história de Cristo, que o que está te acontecendo é uma permissão da história da sua vida. Não é que isso vai prevalecer, isso não vai durar muito. Até porque quando Jesus chega e ele conversa com os discípulos, eles já acordam e ficam apercebidos. Então, às vezes você está esperando muito das pessoas que estão ao seu redor e de repente não são elas que vão te ajudar. Não são elas que têm o poder para ajudar você. Jesus sabia que os seus melhores amigos não tinham poder,
autoridade, a força para poder livrá-lo daquele momento. E é isso que está acontecendo com você. As pessoas que estão ao seu lado, elas não perceberam ainda, porque elas não têm esse poder. Elas não conseguem te tirar de onde você está. Mas Deus que está no céu, Ele pode te tirar. Ele pode te livrar. Então, meu amigo, nem tudo devemos esperar pelos melhores amigos. Nem tudo devemos esperar pelo nosso cônjuge. Nós temos que esperar em Deus. Buscar no Senhor Jesus Cristo, porque Ele nos ajudará. Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.